prato feito de hoje veio até a Vila Pedroso, na casa da Sheila, que vai ensinar uma receita ali maravilhosa para um café da manhã, café da tarde. Do que a gente está falando, Sheila? Roscas caseiras feitas com batata. Com batata? Rosquinha de batata? Rosquinha é diferente. De Mas é preferida aqui do pessoal da casa. Da casa, das minhas clientes que eu vendo, né? Eu faço pra vender, faço por encomendas. Faz sucesso. Faz sucesso. É fácil, é rápida. É fácil, rápido, faz poucos ingredientes. Qualquer um dá conta? Qualquer um dá conta. Quero aprender então, vamos lá. Para os ingredientes, vamos precisar de 4 batatas médias, 1 copo e meio americano de óleo, 1 pitada de sal, 2 copos americanos de açúcar, 2 xícaras e meia de leite, 4 a 5 colheres de fermento biológico e cerca de 1,5 kg de farinha de trigo. Sheila, a bacia tá aqui. A gente vai começar já com a mão na massa? Como já. É que é? O que a gente pode fazer já, então? Primeiro a gente põe o leite, né? Uhum. 2 xícaras de leite, põe no liquidificador. É importante esse leite estar morno, frio? Como que ele tem que estar? O leite tem que estar morno se a batata estiver fria, né? Agora, se você tiver acabado de cozinhar a batata, não, você pode pôr o leite em temperatura ambiente. O melhor é terminar de cozinhar e já ir pro liquidificador, ela mais quentinha. Uhum. Vamos lá, então. Agora... Agora o óleo. Uhum. 1 xícara de óleo. O ovos. 3 ovos. 3 ovos, né? Pode ser caipira, pode ser de granja, tanto faz. Uhum. O que mais? Colorar batata. Batata. 4 batatas médias. Isso, 4 batatas médias. Eu ponho tudo junto. Né? Uhum. Aí o fermento. Fermento. 4 colheres de fermento biológico. O que mais? O açúcar. Deixa eu te ajudar aqui. Açúcar. O açúcar vai bastante. Vai, 2 xícaras. A receita rosca, doce. Né? É doce. Tem que ser docinha. É, uhum. E uma pitada de sal. O sal tá aqui. Uhum. Isso, agora aqui a gente... Só misturar. Só misturar. Rapidinho já misturou? É rapidinho. Já despeja. Você despeja aqui. Você pode ver que ficou a mistura bem... homogênea. Homogênea. Uhum. Tá ao ponto de pôr a farinha. Aqui você vai adicionando a farinha de trigo até ela dar o ponto. Né? Vai sentindo aos pouquinhos. Isso, ali. Até ela soltar da mão. Aqui a gente vai despejando e vai mexendo com a mão mesmo. Uhum. Né? Mão na massa. Mão na massa. E é gostoso, né? É por isso que fica boa, né? Aí aqui, ó, você vai, mistura. Aí já dá pra ver que vai precisar de mais um pouquinho, isso, né? Isso. Aqui você vai adicionando farinha até chegar ao ponto dela desgrudar da mão. Quando ela desgruda da mão, chegou, aí você tem que deixar descansar, né? Sheila, aqui tá no ponto. Tá, já tá dando ponto já. Você pode ver que ela já tá desgrudando da mão, né? O segredo é essa farinha. A gente usou mais ou menos 1,5 kg aí, quase 2 kg, né? Quase 2 kg. Ela tem que desgrudar todinha ali do fundo. Tem que desgrudar da mão. Gente, da bacia, tá vendo? E vai render bastante, então. Rende. Vai dar muita rosca aí. Aí aqui você espera ela crescer mais ou menos uns 40 minutos pra você poder fazer as roscas, né? Tem que descansar, então. Tem que descansar. Sheila, enquanto você sova a massa aí, me conta uma história. Parece que você começou na cozinha como paixão e se transformou em profissão. Hoje é uma fonte de renda extra. Isso, isso mesmo. Como que foi seu começo? Eu mexia com feira, né? Eu era feirante. Antes eu vendia na feira tapioca. Aí não foi dando muito certo as coisas e eu optei em fazer roscas caseiras pra vender, né? E graças a Deus, tá dando certo. Deu certo. Vamos fazer então. Tem algum segredo pra enrolar? Como é que é? Não, é que eu passo farinha na mesa pra ela não grudar na mesa, né? Como ela tá... Ela fica um pouco mole, você passa um pouco de farinha, né? Vai pegando, isso, as, pegando partes. As porções. Você faz vários formatos, né? Eu vou fazer esse tradicional, que é o que eu faço sempre, né? Como que faz essa trança? Deixa eu ver. Isso. Ó. Ah, coloca um pedacinho em isso, cima ali. Isso, como se fosse um... Aí você vem aqui. Vira para um lado. Pro outro. Pro outro. Ó, você vai trançando, ó. São 3. Não tem segredo. Não. Aí você pincela ela, né? Ovo e óleo pra dar aquela... Dourada. Douradinha, né? Uhum. Ficar bonita. Ficar bonita.
Depois das roscas assadas, é só pincelar com leite condensado e adicionar o coco ralado. 40 minutinhos, nossa rosca ficou pronta. Agora você estava me contando um segredinho, dá para congelar? Como dá. Que faz? Uhum. Você pode congelar ela e no dia seguinte você for tomar seu café da manhã ou à tarde, você põe 2-3 minutinhos no micro-ondas. E ela sai como se tivesse acabado de assar. Fresquinha. Fresquinha. Congela assim mesmo, congela já assada. Congela assim, já assada já, né? Dá pra congelar até mais dias? Dá, até uma semana, duas no máximo. Garante aí o café dos meninos. Com certeza. Bacana, vamos provar então que é a melhor parte. Vamos lá, gente, a parte difícil da reportagem. Muito bom, muito bom. Gente, para um café da tarde, para um café da manhã, acompanha um cafezinho, um suco, vai bem isso, de qualquer vai jeito, bem né? Tudo, né? Bora lá então também, vamos comer.